O programa de recuperação de rodovias no Nordeste Mineiro avança sentido ao sul da Bahia. Os usuários da BR-418 terão rodovias mais seguras para as festas de fim de ano. Durante as obras, é necessário ter mais paciência com o pelo trecho. O trânsito continua intenso, sentido sul da Bahia e norte do Espírito Santo. A MGC-418 passa por obras de recapeamento. Veículos de carga ou automóveis de passeio, todos atentos após 30 anos de espera até a reforma completa. A recuperação da MGC 418, a estrada do Boi, é prevista para um ano. Isso significa que os motoristas terão que ter paciência. O tempo da viagem entre Otoni e a divisa de Minas com a Bahia está aumentado, justamente para que as pessoas possam ter tranquilidade, segurança de fazer o deslocamento. Sempre lembrando que segurança em primeiro lugar, então o momento agora é de reduzir a velocidade, de ter mais atenção ainda né, do que requer ter. É, dirigir pela BR 418. Então a gente pede aí sensibilidade, muita atenção e para todos. A Polícia Militar Rodoviária realiza fiscalizações constantes com agentes do DER. Para orientar condutores sobre as condições da via, que tem duas frentes de serviço simultâneas, segundo o diretor do DR. Uma saindo da divisa com a Bahia, sentido Serra dos Aimoréas, na NUC, vindo aqui para Teoflotone, e outra saindo aqui do perímetro urbano de Teoflotone, sentido Carlos Chagas, na NUC, chegando até a divisa com a Bahia. Então, são duas frentes de serviço autônomos que estão trabalhando com equipamento diferente, com usina de asfalto diferente, isso vai trazer muita agilidade na execução dessa obra. O cronograma seria para entregar ela em 10 meses, que é o nosso prazo contratual. E é só que a gente espera que a gente consiga, ainda esse ano, entregar grande parte dessa obra, dessa rodovia completamente nova e recuperada aí para toda a população. As obras de recuperação da MGC 418 avançam em vários pontos entre interroflotônia e a divisa de Minas com a Bahia. A expectativa é que tudo esteja pronto até as festas do final do ano. Passar com a estrada 100% nova, pelo menos 70%, 80%, a gente vai conseguir entregar aí dessa, dessa estrada nova para os mineiros todos poder ir para a praia com muito mais conforto e segurança. Além do asfalto novo, a rodovia vai receber outros benefícios, segundo o diretor geral do DR. O projeto nosso de recuperação né, ele trata alguns problemas aí estruturais do pavimento e depois coloca né, um asfalto novo aí para poder dar uma durabilidade maior nessa rodovia, que é a principal rodovia aqui da região do Vale do Mucuri. É a rodovia que as cidades vizinhas, né? Vem aqui trazer seus estudantes para estudar nas universidades aqui de Teoflotone, para quem precisa de atendimento médico, precisa de utilizar essa rodovia também para vir aqui para o Teoflotone, já que aqui é a nossa é, sede regional da saúde. É, então é uma rodovia de extrema importância, que agora a gente vai ter ela recuperada aí por, por vários anos. Lembrando que a última obra né, estrutural feita aqui nessa rodovia foi há quase 30 anos atrás. Então, depois de 30 anos, a gente está podendo fazer né, uma obra desse porte aqui na estrada do boi. O asfalto também poderá chegar em breve entre Carlos Chagas e Águas Formosas, segundo Rodrigo. A gente já está homologando o projeto, a gente deve iniciar agora em agosto o projeto executivo dessa estrada, que seria a continuação da MG 105, esse prazo de execução do projeto. E deve durar um ano e meio, para aí sim a gente poder buscar, né, junto às lideranças políticas locais e junto ao governo do estado, os recursos necessários para poder fazer essa pavimentação.